Você está no Fotografando Estrelas, o podcast de astrofotografia do Astro Space. Conheça o nosso canal no YouTube, o melhor canal de astrofotografia de grande campo do Brasil, youtube.com/astrospace. Se inscreva e aproveite o conteúdo. E aí galera, tudo bem com vocês? Eu sou Oberlan Barros e você está aí no Fotografando Estrelas, o podcast de astrofotografia do Astro Space. Isso você já deve saber porque acabou de rodar a vinheta, né? Eu tô falando aqui porque eu tô me acostumando ainda com esse modelinho de podcast. Bom, gente, no podcast de hoje a gente vai falar sobre a sensibilidade do sensor, que é a ISO, e o que ela é, no que ela influencia na astrofotografia. Antes de mais nada, antes de entrarmos aí na pauta da ISO, eu gostaria primeiramente de agradecer a todo mundo aí que ouviu o primeiro podcast. Ficou muito legal aí e o retorno que eu tive de vocês foi muito bom. Me inspirou aí para criar mais conteúdos aí de podcast, beleza? E uma outra coisa, um outro adendo que eu gostaria de fazer justamente aí sobre o primeiro podcast é que eu havia comentado que para fazer astrofotografia de céu profundo você precisa especificamente de uma montagem equatorial. Mas eu conversei aí com a galera da astronomia e tudo mais que manja mais essa parte de céu profundo e foi me conversado aí que também com uma montagem altazimutal você pode conseguir resultados também. Então você pode utilizar uma montagem altazimutal, colocar uma guiagem, motorização e acompanhar também a rotação da Terra. Então são mais opções aí para você se aprofundar em céu profundo, beleza? Obrigado, Hernandes, aí pela dica. Bom, a ISO, ela nada mais é do que o parâmetro responsável pela sensibilidade do sensor da sua câmera. Em geral, quanto mais alta for a ISO que você utilizar na configuração do seu equipamento, mais sensível à luz o seu sensor vai ficar. Mas como tudo ali tem o seu preço, vem aí o preço de você usar uma ISO alta. Quanto maior for a ISO que você utilizar, mais ruído digital vai ter aí na sua foto, que é uma interferência ali por conta da alta sensibilidade do sensor. E quanto menor a sensibilidade, por consequência, você vai ter menos ruído. Como nós queremos ali muitas informações dos corpos celestes, que estão ali emitindo luzes em magnitudes, às vezes, mais altas, né, que fica ali mais escurinha, a gente não vê tanto, a gente acaba usando uma ISO mais alta. E aí que é o grande desafio da astrofotografia e da utilização da ISO, que é você conseguir encontrar um equilíbrio onde você consegue obter os detalhes do céu que você quer com o mínimo de ruído possível. Aí você pode estar se questionando agora, né? Poxa, Berlan, então a astrofotografia é difícil? Na verdade, não. A astrofotografia ela é simples, mas exige paciência. Eu costumo dizer aí que o termo que você mais vai ouvir na astrofotografia é depende. Isso porque a astrofotografia tem muitas e muitas variáveis. Sendo algumas delas aí as nuvens, a poluição luminosa, as fases da lua, as limitações do seu equipamento, a ISO e por aí vai, né? Todos esses temas que eu citei agora a gente vai falar em podcasts aqui. Mas por enquanto vamos aí retomar a pauta, que é falar sobre a ISO. Bom, como encontrar a ISO ideal então para fazer a minha foto? Se depende aí, tem todas essas variantes. Para responder essa pergunta, você tem que avaliar como está a luz no lugar onde você está fotografando. Se tiver muita interferência de luz da cidade, de carros, de casas ou até de lanternas ali que você tem utilizado, você não vai conseguir usar uma ISO tão alta. Isso porque o seu sensor ele não sabe distinguir o que é a luz lá dos astros da nebulosa de Orion e o que é a luz do farol do Xenon lá do Celtinha rebaixado do teu primo, entendeu? Então como é que ele vai saber diferenciar o que é uma luz e o que é outra, né? Então ele acaba registrando toda a mesma coisa. Então sabendo disso, você pode tomar duas decisões aí, duas ações. Ou você se afasta desse lugar aí, dessas luzes, para poder explorar uma ISO maior, ou usa uma ISO menor e aceita essas condições que você está fotografando. Aí agora você me diz, beleza Albert, cheguei num lugar escuro, agora dá para fotografar sem interferências. Qual é a ISO que eu vou colocar na minha câmera? Depende. Por que que depende? Porque cada câmera tem os seus limites e são esses limites que vão dizer para você qual é a ISO que você tem que usar. Então eu recomendo aí que você teste diversas configurações e veja aí quais dessas situações aí te deram melhores resultados. Eu vou pegar, por exemplo, a T5i, que é uma câmera crop, e a ISO dela vai de ISO 100 até um pouco mais de ISO 12.000. Ainda tem um boost lá, que é um ISO forçado, que vai até 25.600.
Esses números são impressionantes, diz. Porém, o ruído também é impressionante, tá? Então, recomendo aí que você tenha um pouquinho aí de bom senso. Explora no máximo a ISO 6400 do seu equipamento, tá? Isso porque essa é uma ISO segura ali que o teu equipamento é construído. Mas ainda assim, dependendo da situação, essa será uma ISO muito alta. Normalmente, eu costumo usar e recomendo usar a ISO por volta da ISO 3200, ali como média, né? Mas essa é uma opinião minha e eu uso nas minhas fotos. Então, recomendo às vezes o uso da ISO 1600, às vezes da 6400, às vezes da 3200. É aquilo. Depende. Depende de onde você está fotografando, do que e de como você está fotografando. Em câmeras mais antigas, onde a ISO não vai tão mais alta, tem algumas limitações nessa tecnologia. Eu recomendo aí que você faça testes e não exagere, né? Porque tirar esse ruído aí na pós-produção exige outros processos avançados e quanto mais limpa for a sua foto, melhor vai ser ela no processo final, entendeu? Pensa da seguinte maneira: se você conseguir fazer uma foto show já saindo da sua câmera, na pós-produção ela vai ficar melhor ainda. Agora, se ela não ficou tão boa na hora que você fez, a pós-produção só vai melhorar o que não ficou tão bom, entendeu? É aquilo. Quanto melhor você conseguir extrair no natural, melhor vai ficar a sua foto final. Então você pode se perguntar: sempre usar a menor ISO é a melhor situação? Nem sempre. Tudo é relativo ali, e inclusive existem técnicas que vão contra esses princípios básicos que a gente está conversando aqui, né? Mas o conceito que eu acredito importante de se ter em mente é que encontrar o equilíbrio é o que vai trazer para você o um melhor resultado aí para suas fotos. Beleza? Bom, gente, esse foi o podcast de hoje. Foi um pouquinho mais curto, mas é uma pauta legal e eu acho muito importante, que é você estudar, explorar o seu equipamento. Não adianta eu vir aqui trazer para você uma fórmula mágica falando coloca X ISO lá que vai funcionar lindo, que não é assim que funciona, né? Tudo a gente acaba trabalhando no estudo do seu equipamento, conhecendo, tentativa e erro, tudo isso é muito importante, tá bom? Bom, então esse foi o podcast de hoje. E aí, gostou do assunto? Deixe seu comentário. Eu estou muito feliz aí com a repercussão desse modelo de comunicação e eu espero que vocês também estejam, tá? Sigam o podcast Fotografando Estrelas e se inscrevam no Astro Space, seu canal de astrofotografia. Um grande abraço astronômico e valeu!